0 degrees, 0 knots. Clear land 15, 317 Romeo. Para o pouso, o hotel Serra no Parque. 3293, mantenha a Bravo aí da terça. Autorizado em parte via essa, para que a porta alinhada fica no 5, para 3293. Hotel 3293, gente, autorizado, ingresso, via S, entregue para reportar em área e pronto, Hotel 3293. November 21, standing Romeo Alpha, ground at 22, taxi via South Ground, November 7. Hotel 3293, pode ser via Alfa Bravo Charlie para alinhamento aí. Sim, está autorizado. Então, Alfa, cruzando 1 no Charlie, a linha da interseção 1740 metros remanescente. Sim, obrigado, Hotel 3293. Autorizando a Bravo, cruzamento da 1 no Ona, na Charlie, está autorizado o ingresso, confirma? Autorizado. Transo conecta 490, táxi Bravo, Alfa, Pedro 270, ponto zero da 1 Ela vai dar no destino? Mas essa tem a descida iniciando no 018 no inicial, você pode estabilizar. Informe visual com o abacaxi ou iniciar a aproximação por tudo.